carga! Merda, Hacker! Eu quase tive a sua cara. Ainda bem que você conseguiu despistar. Calma! Onde você estava? Vim direto pra cá, depois que entrei pelos ares. Eles eram russos, né? Operações especiais. Mora tava lá, depois sumiram. Respira fundo. Tá com as informações? Tá, tá. Mandou bem. Já tá, gente. Temos que chegar ao ponto de extração. Sabe onde está o Irish? Achei que ele estava com você. Vou quebrar o silêncio de rádio. Lápide 3, aqui é Lápide Líder. Qual a sua posição? Lápide Líder, vindo do norte. Estou na minha bola. Solicito cobertura para a minha retirada. Entendido, Irish. Deixa com a gente. Hackers, equipa, se prepare. Dando cobertura. Fique em posição na janela. Tem que proteger o Irish. Tem munição no caixote. Pega o que puder e vem dar cobertura na janela. Se abastece e vem pra cá. Ainda? Pegamos todos, limpo. Dá a mão. Você tá bem, Irish? Vamos, avançando. Você vê ou não, Ré? Fortaleza, aqui é lá de vida. Estamos com o pacote, mas colocamos o PCB. Indo pra extração. Entendido, Lápide. O helicóptero está chegando. Coloque seu pelotão em posição. Desligo. Embaixo, no saguão. Ainda não nos viu. Vamos acabar com eles juntos, seu artista. Marcos, no sinal. Repite o ok,